Bem. Você acha pacto a melhor palavra? O que é isso agora? Você não fuma? Fumo sim. Ah, é? Você fuma? Desde quando? Desde que meu último relacionamento acabou. Eu sou Letícia. Prazer. Antes de arrogar-te, sumerge hasta que. Você sabe por que as crianças lidam melhor com a morte do que os adultos? Sujeta. Agora tá começando. É, agora realmente a coisa começa.